galerinha, beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e vou fazer um resumo sobre as leis de Newton e 9 exercícios de aplicação das leis de Newton. Então, o senhor Isaac Newton, ele postulou 3 leis a respeito das forças aplicadas nos corpos. As leis de Newton, elas foram divididas em lei da inércia, princípio fundamental da dinâmica e lei da ação-reação, tá? Essas leis, elas servem para determinar a dinâmica do movimento dos corpos. A primeira lei de Newton, ela também é conhecida como lei da inércia, tá? E o seu enunciado original seria esse aqui, ó. Todo corpo continua em seu estado de repouso ou de movimento uniforme, em linha reta, a menos que seja forçado a mudar aquele estado por forças aplicadas sobre ele. Então a ideia seria isso. Estou olhando para um carrinho de supermercado, se eu não mexer nesse carrinho de supermercado, ele vai ficar parado aqui indefinidamente. Porém, Newton acreditava que se eu pegasse e empurrasse, fizesse uma força sobre esse carrinho, ele iria seguir com essa velocidade infinitamente. Bom, essa situação a gente pode sentir quando a gente, por exemplo, está dentro de um ônibus ou dentro de um carro e o carro ou o ônibus está em velocidade constante, de repente ele precisa dar uma freada brusca ou até mesmo uma acelerada brusca, a gente não sente o nosso corpo ou indo para trás ou indo para frente? Então, essa sensação é uma das explicações pela lei da inércia, beleza? A segunda lei de Newton, que seria também a lei da superposição de forças ou princípio fundamental da dinâmica, ela foi traduzida assim: a mudança de um movimento é proporcional à força motora imprimida e é produzida na direção de linha reta na qual aquela força foi aplicada. O que que isso significa, né? Significa que quando eu fiz uma força num carrinho de massa M, esse carrinho adquiriu uma determinada aceleração, né? É aquele empurrão que a gente dá, que o carrinho está sem velocidade, aí enquanto você está empurrando aquele carrinho, ele tem a sua velocidade aumentada e depois ele retorna à velocidade constante. Então a primeira lei de Newton é essa, segunda lei de Newton é essa. Força é igual a massa vezes a aceleração. E a terceira lei de Newton, ela recebe o nome de lei da ação-reação. Essa lei diz que todas as forças surgem aos pares. Ao aplicarmos uma força sobre um corpo, que seria a ação, recebemos desse corpo a mesma força, ou seja, a reação, com o mesmo módulo e na mesma direção, porém em sentido oposto. O enunciado original fala assim: a toda ação há sempre uma reação oposta e de igual intensidade. As ações mútuas de dois corpos, um sobre o outro, são sempre iguais e dirigidas em sentidos opostos. Então, o que que acontece? Na verdade, quando você empurra o nosso exemplo do carrinho de supermercado, o carrinho de supermercado empurra a gente. A gente também pode dizer o seguinte, a outra explicação para a terceira lei de Newton é quando você vai andar. Na verdade, para você andar para frente, você empurra o chão para trás e o chão te empurra para frente. É a terceira lei de Newton atuando, o lance da ação-reação, né? Eu costumo brincar com os alunos da seguinte maneira. A terceira lei de Newton seria aquela lei do irmãozinho mais novo, priminho mais novo, né?
Geralmente você chega no seu priminho, você empurra, o priminho te empurra. Você dá um cascudo nele, ele te dá outro. Você dá um tapa nele, ele te dá outro. É o princípio da ação-reação. Para toda a força que você faz num corpo, ação, existe sempre uma reação. Beleza? Então as três leis de Newton são essas. Princípio da inércia, princípio da dinâmica e ação-reação. Beleza? Aí eu vou fazer com vocês um exercício que vai te ajudar. Beleza? A primeira questão, ela fala assim. Analise as afirmativas a respeito da inércia e marque a alternativa falsa. Então, ó, a respeito da inércia, eu quero a alternativa falsa. É aquela que não pode se encaixar na primeira lei de Newton, né? Lembrando, lei da inércia é a primeira lei de Newton. Beleza? Então, a massa é a medida quantitativa da inércia? Sim, verdadeira. Na falta de atrito, um corpo em movimento permanecerá em movimento perpetuamente? Sim, foi o que o Isaac Newton disse, e a gente falou lá em cima, que ele acreditava que se eu pegasse o carrinho de supermercado e empurrasse com uma força, ele ia seguir indefinidamente com aquela velocidade constante. Questão C. A situação de movimento retilíneo uniforme é denominada equilíbrio dinâmico? Sim, verdadeiro. A tendência de um corpo em movimento uniforme e com aceleração constante é manter-se em movimento perpetuamente? Não, cara, se o movimento é uniforme, ele não pode ter aceleração constante, porque a aceleração é a que vai fazer esse carrinho variar sua velocidade. Então, isso aqui são duas coisas que não se encaixam. Então, essa aqui é a resposta falsa. O princípio da inércia é enunciado para corpos que estejam em repouso ou em velocidade constante? Verdadeiro. Beleza? Então, vamos lá. Questão número 2. Um nadador, conforme mostrado na figura, imprime uma força com as mãos na água. Força 1. Trazendo-a na direção de seu tórax. A água, por sua vez, imprime uma força ao nadador F2 para que ele se mova para a frente durante o nado. Assinale a resposta correta. Então, o que o nadador está fazendo é a ação, né, que é botar a mão e empurrar a água para trás. E qual vai ser a reação? A água empurrar o nadador para frente. Então, quando a gente tem isso aqui, é o quê? Terceira lei de Newton, né? Então, ó, ação, reação. Então, vamos ver. Esse princípio obedece à lei da inércia? Não, tá errado. Obedecendo à lei ação e reação, o nadador imprime uma força na água para trás e a água, por sua vez, empurra para frente. Então, resposta correta é a letra B. Beleza? Bom, vamos brincar um pouquinho com os blocos, certo? Dois blocos A e B, de massas iguais a 8 kg e 2 kg, respectivamente, estão representados na figura abaixo. Os dois blocos, os blocos são unidos por um fio inextensível e puxados por uma força F de módulo igual a 20 N. Determine a aceleração do sistema e a tração no fio. Então, galera, vamos pensar assim. Deixa eu só botar um pouquinho para cá. Olha só. A gente tem aqui dois bloquinhos. Eu estou puxando esse bloco para lá e esse bloco, segundo o texto, ele tem uma força de 20 N. Esse bloco B, ele pesa 2 kg e o bloco A, 8 kg. Então, pensa comigo assim. Quando eu puxo o bloco B que está ligado ao bloco A por esse fio, ele vem junto. Então, na verdade, essa força está puxando os dois corpos. Então, pela segunda lei de Newton, tá?
O que diz a segunda lei de Newton, que é o princípio da dinâmica? Força é igual a massa vezes a aceleração. Só que o que, que acontece? Aqui eu tenho dois corpos. Então eu vou botar assim, ó. F é igual a massa do corpo A mais a massa do corpo B vezes a aceleração. Porque são dois corpos que eu estou puxando. Então vai ficar assim, ó. 20 é igual a 8 mais 2 vezes a aceleração. Então a aceleração vai ser 20 dividido por 10, que vai dar 2 metros por segundo ao quadrado. Respondi a letra A. Agora, a letra B, que é a atração no fio. A atração no fio, ela vai ser dada exatamente por quê? Quando o bloco B é puxado, esse bloco acaba fazendo uma força para puxar o bloco A, né? Por esse fio. Então, esse cara se chama tração. Então, pensa comigo o seguinte. Ó, deixa eu recortar isso aqui, tá? Ó, olha só. Então, a situação agora é essa aqui, ó. Ele quer exatamente que você calcule esse carinha aqui, né? Então, pela segunda lei de Newton, tração, porque aqui a gente está chamando T em vez de F, é igual a massa do corpo A vezes a sua aceleração, que a gente calculou anteriormente. Então, a tração vai ser 8, que é a massa do corpo A, vezes a aceleração, que é 2. Então, a tração vai ser igual a 16 N. Beleza? Ó, outro tipo de questão. Dois blocos A e B de massas 7 kg e 3 kg são ligados por um fio inextensível, como mostra a figura abaixo. Calcule a aceleração do sistema e a tração nos fios. Então, o que, que ele falou? Ó, esse cara aqui, ele tem 7 quilos. Esse cara aqui, ele tem 3 quilos. Então, esse problema aqui não te deu o valor da força, né? Você tem que descobrir qual é a força que está puxando esse cara. Então, se você for notar, quando esse bloquinho tiver solto, você, por exemplo, você está com a mão aqui embaixo. Quando você tirar a mão, a tendência dele é cair, não é? E quem vai puxar esse cara para baixo? Quem vai puxar esse cara para baixo é o seu peso. Beleza? Então, a gente pode dizer o seguinte, ó. Corpo pendurado tem força, peso. Aonde o peso é igual à massa vezes a gravidade. Então, esse carinha aqui vai ficar assim, ó. Peso do corpo B, porque a gente tem que indicar qual é o corpo que a gente está calculando, né? É igual à massa do corpo B vezes a gravidade. Beleza? Então, ó, o peso do corpo B vai ser 3 vezes o valor da gravidade, que é 10 que a gente adota. Então, isso aqui vai ser o quê? 30 N. Então, pensa comigo agora. Quando esse corpo é puxado com uma força de 30 N, ele vai puxar o corpo A também. Então, eu posso escrever assim, olha só. Peso de B é igual à massa de A mais a massa de B vezes a aceleração. O peso de B a gente calculou, ó, vai dar 30 é igual a 7 mais 3 vezes A. Ah, bola, que legal. Então, ó, 30 é igual a 10A. A é igual a 30 por 10, que vai dar 3 metros por segundo ao quadrado. Ah, acabei de responder a aceleração do sistema. Agora, ele quer a tração no fio, não é? Então, como é que a gente vai fazer a tração? A bola, é só pegar o desenho aqui. Espera
Bem, deixa eu, antes de recortar ali. É só você dizer o seguinte, ó. A tração do fio tá aqui, certo? Então, a gente vem aqui, ó. Eu vou recortar a figura, certo? Ó, eu vou colocar aqui no cantinho para fazermos as contas, ó. Bem aqui. Então, como é que vai ficar essa tração aí? Cara, a gente já fez lá atrás, ó. Tração vai ser a massa do corpo A vezes a aceleração. Então, a tração vai ser 7 vezes 3, a tração vai ser 21 newtons. Beleza? Então, esse tipo de situação a gente vai fazer exatamente dessa forma. Beleza? Olha só, a questão número 5, ela também é um arranjo diferente, né? O que que acontece? É, dois blocos A e B, mostrados na figura abaixo, e de massas 2 kg e 3 kg, respectivamente, encostados um no outro, são movidos pela ação de uma força de 15 N sobre o bloco A. Determine a aceleração dos blocos e a intensidade da força que o corpo A faz sobre o corpo B. Então, pensa comigo o seguinte. A gente tem aqui, ó. Deixa eu botar aqui. A gente tem aqui uma força, né, que ele disse que é uma força de 15 newtons. Não foi isso? 15 newtons sobre o bloco A. Então, aqui, ó, no bloco A, eu tenho uma força de 15 newtons. Então, quando essa força empurra o bloco A empurra o bloco B. Certo? Então, eu posso vir aqui e fazer isso aqui, ó. Esse cara aqui seria a força que A faz em B. Mas pela terceira lei de Newton, existe uma força contrária aqui, que seria esse cara aqui, ó, que seria a força que B faz em A. Beleza? Então, a gente tem que lembrar lá da terceira lei de Newton, tá? Que ela diz o quê? Ação, reação. Né? Então, para toda força de ação, existe uma força de reação igual, porém de sentido contrário. Então, a gente acabou de dizer o quê? Que o F de AB é igual ao F de BA. Porém, se você for ver aqui, ó, o F de AB é nesse sentido e o F de BA é nesse sentido. Mas elas são iguais, beleza? E aqui, mais uma vez, a gente tem o quê? Que a força vai ser igual a quem? Massa de A, massa de B vezes A. O cálculo da aceleração, ele é sempre muito parecido, certo? Então, ó, vai ficar assim, ó, 15 é igual, ó, 2 e 3. Então, 2 mais 3 vezes A. Então, eu sei que A é igual a 15 por 5, que vai me dar 3 metros por segundo ao quadrado. Beleza, beleza? Agora, o que que ele quer saber? Ele quer saber a gente acabou de calcular a aceleração, ele quer a força que o corpo A faz em B. Então, ele quer a força que o corpo A faz em B. Então, a gente vai dizer o seguinte, que a força que o corpo A faz em B é igual à massa de B vezes a aceleração. Ah, por que, Bola? Porque vai ser a força de contato do bloco A com o bloco B, e não essa força aqui. Entendeu? Entendeu? Seria a ideia, né? Como se aqui fosse o bloco B
E aqui eu estou aplicando a força do bloco A no bloco B, entendeu? Então vai ficar o quê? A força de A em B, ela vai ser a massa do corpo B, que a gente viu aqui que é 3 quilos, vezes a aceleração que a gente descobriu que é 3. Então a força de A em B é igual a 9 newtons. Beleza, beleza? Bom, vamos lá. Mais um problema. Ó, esse aqui também é interessante. Ó. Na Terra, onde a aceleração da gravidade é igual a 9,8 metros por segundo ao quadrado, um corpo pesa 196 newtons. Na Lua, onde a gravidade é aproximadamente 1,6 metros por segundo ao quadrado, o peso do corpo será... Então, o que, que ele disse? Ele disse que na Terra, tá? Na Terra, o peso da pessoa ou desse corpo é de 196 newtons, aonde a gravidade seria 9,8 metros por segundo ao quadrado. Então, ele quer saber o seguinte. Na Lua, tá? Aonde a gravidade é 1,6 metros por segundo ao quadrado, qual seria o peso desse corpo? Então, a gente tem que lembrar o seguinte, ó. Deixa eu mudar de cor aqui. Peso não é igual a massa vezes a gravidade? Então, eu poderia dizer que na Terra vai ficar assim, ó. Peso é igual a massa vezes a gravidade da Terra. Então, fica assim, ó. 196 é igual a massa vezes 9,8. Então, ó, 196... né? Vai ficar assim, massa é igual a 196 divididos por 9,8. Isso aí vai me dar uma massa de 20 quilos, beleza? Agora, lá na Lua vai ficar assim, ó, peso é igual a massa vezes a gravidade. Então, o peso vai ser 20 vezes... 1,6, não é isso? Então, eu sei que na Lua, o peso desse corpo vai ser de 32 newtons. Beleza, beleza? Próximo problema. O próximo problema, ele é o problema de plano inclinado. O plano inclinado liso e sem atrito apresenta um ângulo de 30 graus em relação ao solo, sendo a gravidade local de 10 metros por segundo ao quadrado determine a aceleração adquirida por um corpo posto a deslizar a partir do topo desse plano. Então, vamos pensar o seguinte, ó, eu tenho aqui um plano inclinado, certo? Em cima desse plano inclinado, eu tenho um bloquinho, né? Então, aqui em cima, ó, deixa eu desenhar aqui o bloquinho. Eu tenho o bloquinho, certo? E aí ele disse o seguinte, que esse plano inclinado, ele tem uma inclinação de 30 graus em relação ao solo. Sendo a gravidade de 10 metros por segundo ao quadrado, determina a aceleração adquirida por um corpo posto a deslizar a partir do topo desse plano. Então, o que, que acontece? Aqui, a gente vai ter a seguinte ideia. Todas as vezes que eu tiver um plano inclinado, a gente tem que pegar e representar a força-peso. A força-peso, ela sempre vai estar apontando para o centro da Terra. Então, a gente vai dizer que esse cara aqui é o peso do corpo, certo? Aí, para a gente fazer esse tipo de problema, a gente vai ter que chegar aqui e desenhar o eixo cartesiano, ó, aonde esse aqui seria o eixo X e aquele ali o eixo Y. Aí a gente nota
que a força-peso ela está fora do eixo, como eu costumo dizer. Ela não está nem em cima do eixo X, nem em cima do eixo Y. Então, o que, que eu faço? Eu faço a projeção desse vetor. Ou seja, esse cara aqui vira o P na direção Y e esse cara aqui vai virar, ó, o P na direção X. Beleza? Então, se a gente for pensar, né, sem fazer demonstração, tá? Depois a gente pode até gravar uma videoaula com a demonstração disso aqui, que eu acho interessante e vou fazer, tá? A gente vai ter que ver o seguinte. No plano inclinado, tá? No plano inclinado, a gente vai ter a seguinte particularidade. O Px, ele sempre vai ser P seno do ângulo. E o PY sempre vai ser P cosseno do ângulo, tá? Guarda isso aqui. É isso aqui que você precisa saber, tá? Então, o problema, ele está falando assim. Ele quer a aceleração adquirida por um corpo posto a deslizar a partir do ponto desse plano, do topo desse plano. Então, o que, que acontece? Qual vai ser a força que vai puxar esse carinha para baixo? Hein? Quem vai puxar esse carinha para baixo? Qual é a força que vai puxar esse carinha para baixo? Não vai ser o Px? Então eu digo que a força é igual ao Px. Só que a gente tem que lembrar o seguinte, força é massa vezes a aceleração. E quem é o Px? A bola Px é igual a P seno do ângulo. Não é isso que é o Px? Então pensa mais um pouquinho. Quem é o peso, galera? A gente não viu que peso é massa vezes a gravidade? Então vai ficar assim, ó, M vezes A é igual a Mg, que é o peso, vezes o seno do ângulo. Como é o mesmo corpo, essa massa e essa massa são iguais. Então eu posso dizer que a aceleração no plano inclinado sem atrito é igual a Ag seno do ângulo. Beleza? Aí, o problema disse que o ângulo é de 30 graus e que a aceleração da gravidade no local é de 10 metros por segundo ao quadrado. Qual é o valor dessa aceleração? Então, o que, que a gente sabe, ó? Vai ficar assim, ó, a aceleração é igual a 10 vezes seno de 30 graus. O seno de 30 graus é 1 meio, né? Então vai ficar 10 vezes 1 meio, a aceleração vai ser 5 metros por segundo ao quadrado. Beleza, beleza? Bom, vamos lá. Questão 9. Um bloco desliza sobre uma superfície sem atrito de um plano inclinado de 60 graus. Determine a força mínima a ser aplicada sobre o bloco na direção da superfície desse plano para que o corpo deslize com velocidade constante, né? Então, o que, que ele falou? Que nós temos um plano inclinado. Então, beleza, eu tenho lá o meu glorioso plano inclinado. Em cima desse plano inclinado, eu tenho o nosso bloquinho. Então, o bloquinho está aqui, ó. Ó, o bloquinho aqui, bloquinho. Beleza? Aí ele disse, ó, o bloco tem 2 kg de massa, desliza sem atrito sobre um ângulo de 60 graus. Oba! Um ângulo de 60 graus, certo? E aí, o que que acontece? Ele fala assim, ó, determine a força mínima
a ser aplicada no bloco na direção da superfície desse plano para que o corpo deslize com velocidade constante. Então, o que que acontece? Mais uma vez, a gente vem aqui e fala assim, bola, aqui é o peso, né? Então, a gente pode dizer que nessa direção é o Y e nessa direção é o X, certo? E aí eu posso dizer o quê? Que esse cara aqui é o PX e esse cara aqui é o PY. E a gente nunca vai esquecer que no plano inclinado, o PX é igual a P seno do ângulo e o PY é igual a P cosseno do ângulo. Não esqueçam disso, tá, galera? É sempre assim, no plano inclinado, beleza? Então, ele quer, ó, determine a força mínima aplicada sobre o bloco na direção da superfície para que o corpo deslize com velocidade constante. Então, o que que ele quer saber? Ele quer saber o quê? Ah, ele quer saber qual é a força que vai puxar esse cara morro abaixo ou plano abaixo. É quem? É o PX, cara. Então, qual é o valor dessa força? É o PX. Então, a força vai ser, quem é PX? Peso vezes seno do ângulo. Ah, bola, então vai ficar assim, ó. F é igual a M vezes G vezes seno de 60. Então, F vai ser a massa, que é 2 quilos, a gravidade que ele deu, que está aqui, ó, que é 10, vezes seno de 60. Seno de 60 é o quê? Raiz de 3 sobre 2. Então, eu sei que eu posso fazer essa simplificação aqui, ó. Então, a gente chega à conclusão de que a força vai ser 10 raiz de 3 newtons. Beleza? Então, é isso, galera. Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu te respondo. E eu vou deixar aqui em cima um card seguindo a resolução de outros exercícios da lei de Newton. Beleza? Abraço!